Colocamos um difusor com cromadão aí. Só o ouro, hein? Gurizada do dois vizinhos. Da Quality Rações. Rações Quality. Dá uma olhada aqui. Tá pronto? No mesmo vídeo. Desse modelo, amigão. Quem roncou tá aqui. Cor bonita, né? Essa cor mata a pau. Botar ali em cima pra você levar, né? Já sai. Tá empiando marcha ali. Tem que deixar ele 20 km. Camaro, botamos o abafador original. Acabou o barulho. Botaram só os dois, porque não tinha segurado o barulho. Então botou todos os abafadores.